O Conselho Nacional de Justiça realiza nesta quarta e quinta-feira a segunda edição do Caminhos Literários do Socioeducativo. O evento virtual incentiva a leitura entre jovens em conflito com a lei. Amanda Mustafa tem as informações. Cultura e educação juntas para transformar o processo de ressocialização e o desenvolvimento de jovens. O evento Caminhos Literários do Socioeducativo é uma ação do programa Fazendo Justiça, executado pelo Conselho Nacional de Justiça em parceria com o PNUD, o Programa das Nações Unidas, para acelerar transformações no campo da privação de liberdade. O evento tem como tema manifestações literárias e participação juvenil e é realizado de forma virtual com transmissão ao vivo pelo YouTube do CNJ. É voltado para adolescentes das 80 unidades socioeducativas de todo o país, além de juízas e juízes, atores do sistema de justiça e garantias de direitos e artistas. Na programação desta quarta e quinta-feira, a literatura será apresentada de diferentes formas, como hip-hop, rap, produção de roteiros, poesias, discursos e outros gêneros. Durante o evento, haverá ainda o lançamento do primeiro Censo Nacional de Práticas de Leitura do Sistema Socioeducativo e um painel interativo com os resultados. E para falar sobre a importância da leitura na vida dos presos, a repórter Amanda Mustafa conversou com a juíza da vara do Sistema Socioeducativo de Londrina, no Paraná, Cláudia Catafesta. Acompanhe. Qual que é a importância, juíza, doutora Cláudia, para os adolescentes em privação de liberdade ter um programa desse do CNJ e poder participar de atividades como essa do Caminhos Literários do Socioeducativo? Como é que a senhora avalia isso? Bom, adolescentes, de um modo geral, eles têm direito à educação. E adolescentes que estão privados de liberdade, o direito à educação ele é ainda mais importante. Então, a leitura aparece no ambiente socioeducativo como um espaço de liberdade, um espaço de transformação. Então, a leitura nesse aspecto e a literatura, de um modo geral, elas têm uma importância ímpar para permitir que esses adolescentes projetem futuro, sonhem e se qualifiquem para, quando saírem da privação de liberdade, ressignificarem suas próprias trajetórias. E a senhora, inclusive, participou da primeira edição do Caminhos Literários no Socioeducativo, né, com esse projeto do Clube de Leitura. Como é que a senhora avalia essa participação e como é que está, nesse momento, o Clube de Leitura aí no Paraná? Bom, o Clube de Leitura ele começou com... Foi uma iniciativa do Sense Londrina 2, que é a unidade socioeducativa em que os adolescentes cumprem medida de internação, especialmente a servidora, a assistente social Andressa, que teve essa ideia de trabalhar a leitura como um espaço de reflexão. No começo, foi uma questão interna aqui, apenas para os adolescentes de Londrina, mas por conta da internet e da possibilidade, né, de ampliar esse projeto, hoje ele é um projeto estadual que já dura 3 anos, foram várias etapas, né, e vários encontros, e o projeto, então, ele foi premiado pelo CNJ como uma prática de prioridade absoluta, que respeita direitos de adolescentes, e ele continua em andamento, e cada vez ele tem sido mais rico, né, com participações muito significativas. A última edição, por exemplo, contou com a presença do premiado Laurentino Gomes, que trabalhou a questão da escravidão e desse impacto para os adolescentes, né? Podendo debater, então, com esses meninos e meninas sobre questões muito importantes do país. A senhora acredita que a leitura dos jovens, eles evoluíram, eles melhoraram intelectualmente? E qual o impacto disso na ressocialização deles? A leitura ela tem um impacto na vida de todos os adolescentes, mas também dos profissionais que atuam no ambiente socioeducativo. Por conta desses encontros que são promovidos pelo Clube de Leitura, agora falando do Paraná, várias ações pedagógicas são realizadas para que o dia do encontro com o autor ou autora da obra seja um dia rico, né? Um dia de muita troca, de perguntas, enfim, de reflexões. Não tem como...
não dizer que o projeto ele transformou o ambiente socioeducativo aqui no Paraná, uniu as unidades do estado inteiro, em torno dessa ação educativa, né, transformadora e efetivamente socioeducativa. Certo, e o impacto disso enquanto medida socioeducativa diminui a pena desse jovem? No ambiente socioeducativo, nós trabalhamos com reavaliações que são periódicas, né, no máximo a cada 6 meses. A percepção que nós temos enquanto sistema de justiça daqueles adolescentes que têm o hábito da leitura, que acabam adquirindo esse hábito por conta da oferta que é feita na unidade, a gente sente uma evolução diferente em relação aos que não têm o mesmo hábito. Isso é perceptível. Então, não que tenha uma diminuição, como é a remissão de pena para um adulto, mas a gente sente que eles conseguem atingir os objetivos da medida de uma forma antecipada e muito mais eficiente, muito mais eficaz e transformadora. Tá ótimo. Tem mais alguma coisa que a senhora queira acrescentar? Parabenizar o CNJ por estimular, por incentivar essas práticas que são disruptivas, que são transformadoras e que precisam acontecer, na centralidade da intervenção dentro do ambiente socioeducativo, seja de privação de liberdade, seja de cumprimento de medida em meio aberto. Então, é muito um evento como Caminhos Literários demonstra, né, que nós estamos no caminho certo e que é por aí que nós devemos fazer um trabalho verdadeiramente socioeducativo.